não, aqui não pode não. Tamo junto aqui na Horta do Sil. Sil é agricultor feirante e o que puder ser ele é. Bom dia, Sil. Bom dia, Marcos. Tudo bom? Bom. Ó, alfaçona americana na mão. Sil, ninguém tem, só você. Opa. Ó. Essa semana eu não vi ainda por aí não, tá? Não, não tem. Tô falando. Tava passando aqui na Horta do Sil. Vim aqui no fundão dela, ó. Como vocês podem ver, esses dois talhãozinhos aqui é dele, ó. Ele e a família trabalham. Quem conhece nós aí, já conhece o Sil também. Que esses dias tava na rua, né, Sil? Um cara chegou pra você e falou assim, ó, conheço você da internet? É. Aí, ó, que barato. Olha que eu tô ficando famoso, tô passando direto aí no seu canal, hein? Ah, danado. Agora, ó, tá de barbinha feita. Opa, tá bonito, hein? Tá bonitão. Tá certo. E aí, ele me mostrou essas americanas dele aqui, ó, que eu tô no meio, tá vendo? Ele tem aqui 2, 4 canteirinhos, mas ó que belezura. Tá vendo? Não tá aquela americana grandona, né, Sil? Mas tá bem bonita. Opa, tá. Ela tá uma coloração bonita e uma cabeça bem fechadinha, né, Sil? É, não. Ó. Não queimou, né? Não tá queimou. E é difícil, hein? É igual a selga que o senhor tem do outro lado, que a gente tava comentando. Então, é. Uma remessa tá desse tamanho, a outra bonitona. Desenvolveu bastante. É. Às vezes também, não sei, pode ser da terra, pode ser a semente que o senhor falou, né? É, pode ser a semente, porque o processo é o mesmo. É, né? Sil, fala pra nós, qual é a qualidade dessa americana que o senhor sabe assim? Ou... Essa é, isso fala piedade, né? Piedade. É, piedade. Americana... Essa ela cresce bastante. Olha, cresce bastante. Então, Sil, se você dá uma penada aqui e deixar uma sozinha, ela ainda vai dar uma... Não, Ave Maria, vai desenvolver bastante. Boa. Ela fica bem grande. A semana que vem, ela vai ficar enorme. Boa, tá certo, Sil. Vamos acompanhar o trabalho do Sil aqui hoje, ó. O Sil chamando lá já. Ó, tem aqui, ó. Tem a caixa deixa aí. A caixa pode deixar aí. Tem uma beterrabinha colhida ali também, Sil. Tem. Boa. Sil, aproveitando que nós estamos aqui, né? A alface americana tá de parabéns. O que, que o senhor tem plantado na sua horta aqui hoje? Eu tenho a selga, tenho repolho, repolho roxo. Escarola, tem o couve, mimosa lisa, chicória. Chicória também. É, beterraba. Boa. Temos, que mais? Crespa normal, né? E os capi-santos também. Tem, e tudo que o senhor tem tá colhendo? Tô colhendo tudo, graças a Deus. Ó, vamos dar um pulo aqui do lado que tem a escarola dele aqui. Tá bonito também, ó, senhor. Escarola também é outra que... Tá bonito. Tá bonita. Quando ela cresce muito também, ela dá uma meladinha por baixo. Não sei porquê. Olha o tamanho dessa. Sil do céu, e essa crespa aqui? Essa aí tá. Rapaz! Tá gigante, não tá mal. Tá colhendo tudo também? Tô colhendo. Olha um canteirão aqui bonito. Sil do céu, olha essa aqui, velho. Olha que beleza. Não, tá? De folhosa, o senhor tá bem aqui na roça hoje, hein? Graças a Deus. Tamo... Isso aí. Sil, hoje na sexta-feira, o senhor está colhendo para feira de sábado. De sábado, isso. E aí para feira de domingo, o senhor tira daqui ainda ou não? Já tira tudo hoje? Não, amanhã a gente colhe de novo, né, para feira de domingo. Rapaz! Vai levar bem fresquinho, né? Boa, Sil, boa. E aí tem a equipe da feira e a equipe que tá aqui, né? Ah, tem sim. Tem que ter, né? Não tem jeito, porque você voltar da feira e vir para a roça de novo para colher, aí já fica pesado, né? É, fica. Boa. Tem um pessoal que fica aí, né? Minha esposa e mais outros meninos. Boa. E na feira é outra equipe. É, aqui é a agricultura familiar tinindo aqui, ó. Não só no cultivo, como também na venda. Aqui eu vou dar uma pulada de cerca e mostrar pra vocês como um canteirinho bem feito aqui, ó. Tá vendo? Alto e bem niveladinho. Esse canteiro é maior do que o normal, né, Sil? Ah, esse daí é que foi feito no trator, né? Ah, fez no trator, então. Tá muito fundo mesmo pra ter sido entubado. Bem. Tá. Só tem aqui no canto, só? É, dos dois lados, né? E aqui tá a remessinha nova dele já.
aqui tá a selga que ele falou, tá vendo? Essa parte aqui, ó, fica bonitona a selga. E tem esse outro lado aqui, ela não desenvolveu, tá vendo? A selga, o manejo dela não é fácil não. Não é fácil mesmo, mas ó, como essa parte aqui, a selga fechou e fechou bonito. Repolho roxo ele tem bastante. Olha como a roça fica bonita com repolho roxo. A mesma coisa da alface crespa roxa, ó. Você vê ali, ela dá um destaque no meio da roça. Eu acho sensacional. Aqui tá as beterrabas dele, ó. Colhidinha, tá vendo? Não tá grandona, mas tá a ponto de venda. Aqui o plantado escalonado dele, esse aqui acabou de plantar, miudinho, miudinho. E ele já tá do outro lado ali colhendo. Sil, vamos aproveitar que o senhor tá colhendo essa chicória aí e vamos falar um pouquinho sobre ela, porque só você que tem, eu não vejo aqui nas roças por aqui o pessoal que planta chicória. O manejo dela, ela parece com alface, é parecido também? É. 30 dias para vir, Sil? Isso. Isso? Você planta mesma ela... Mesma coisa do alface. Mesma coisa do alface. Ela parece... Ela cresce bastante, é ela. É um tipo de ela alface. Ela ainda tá nova. Ui, tá bonitona essa aí, rapaz, bonitona mesmo. Vende muito, Sil? Ah, não vende porque ela é meio amarga, viu? E é mais japonês que... Ah, só mais japonês. Ah, que legal. Boa. Aí fez uma clientela e tá plantando sempre. Porque sim, das outras vezes que eu venho aqui, você tá... É porque tem uns pessoal assim que pede, né? Aí tem que... Boa. E, assim, curiosidade, por feira, você leva o quê? Uma caixa? Eu levo... Não, levo meia caixa só. Meia caixa. Quantas peças? 30? É, isso. 30 peças. Aqui. Ele não planta muito, mas sempre deixa um canteirinho, né, Sil? É, sempre tem. Sempre tem. Tamo junto. Uma coisa bem interessante aqui na horta do seu é que ele planta o capim santo na beira das valas, tá vendo? Você olha aqui, tem um corredorzão de capim santo até lá no fundo, ó, e vai até o começo da roça dele ali, ó. Tá vendo? E do outro lado, bora lá ver aqui, que é a outra ponta da roça, né? A mesma coisa. Aqui, ó, tá vendo? Nossa, os fechozinhos de capim santo, vai até lá no fundo da roça, vai otimizando a roça dele aqui para plantar de tudo um pouco. E tamo junto, eu aqui com a mochilona nas costas, acabei de chegar por aqui, fiz esse videozinho aqui com o agricultor Sil, que faz um excelente trabalho com os filhos dele. A esposa dele também não está muito bem, mas ajuda aqui sempre que pode, beleza? Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronosso, tamo no Instagram, no Facebook, no Twitter, tamo por aqui, ó, na roça. Valeu, gente, um abraço pro Robson aí, meu, não perde um vídeo meu, e eu tô devendo esse abraço para ele já faz tempo. Robson, tamo junto, valeu. E ó, um repolhão, plantação de repolho, é bonita. A roça é bonita, eu falo para todo mundo.